Mulher, intimidade é foda. Mas tá brincando aqui, estamos dirigindo. Cara, fazendo tá filme. perfeito. Brincando. Brincando de quê que vocês estão? Filmar. Ah, que brincadeira. Olha a fogueira que linda. Linda, Charles, não quero a fogueira não, porra! Deus me livre! Esse é o filme, vai Me ganhar. joga. Vai cair no YouTube, você no fogo. Tu não tem o que fazer, não? Hein? Hein, João? Pelo visto você não tem o que fazer, né? Aí você veio aqui perturbar a gente. Foi difícil achar você, hein? Quem aqui Olha só, a coisa tá boa demais. Nossa, tá beleza. Um pequeno anúncio aqui, rapidinho, tá bom? Agora vai. Agora vai, mais um bocadinho. O cara sacou legal o garoto, entendeu? Ou sei lá se foi o garoto ou foi outro cara. Mas ele fez exatamente o que eu queria. Tá legal pra caramba, tá dançando. Ele pediu funk. Ah, tá tocando? Vai Ele disse tocar. assim, ele disse que funk Não. pode. Segura aqui, ó. Funk não. Contrato desse, senão ele não paga. Tira uma foto de vocês aí então. Nada de banho. Saco. Aí, três. A gente falou que ia dançar funk. Salgado, pizza, canjica, vaca Vou ficar famosa com esse Cara, que copo calor. de uísque. É meu. Peraí, não. Que é uísque? Não bebe meu uísque não, hein? É dele. Uísque tem. Ah, vou beber. Ela nem sabe nem de quem é o Adoro. uísque. Você bota o copo dela, ela não sabe quem é o uísque. Ó, pode É ser meu, Ângela. Pode ser Pô, de pelo qualquer um. Não, qualquer um não. Fui eu, né? Eu não vou beber. Se alguém quiser beber uísque, quem quiser beber. Ninguém agora. E esse eu tenho certeza Os alemães absoluta iam que morrer de inveja.